Depois da vitória do seu partido nas eleições legislativas de domingo, o presidente francês, François Hollande, deve ter o apoio interno que precisa para avançar com o objetivo de salvar o euro. Primeiro, nas discussões na cúpula do G20 no México. Depois, na própria Europa, na reunião com os líderes da Alemanha, Espanha e Itália, que precede o encontro da União Europeia. A palavra de ordem, crescimento. A principal dificuldade agora é a desaceleração da economia. Com esta desaceleração acontecendo em toda a Europa, e especialmente na França, será difícil alcançar o objetivo de crescimento de 0,5% no final do ano. E se isso não acontecer, significa que é preciso encontrar dinheiro, seja através de novas receitas, seja de cortes de gastos. Mas Hollande pode ter uma carta na manga. Segundo a imprensa francesa, ele vai pedir aos colegas da União Europeia que aprovem um pacto de crescimento de 120 bilhões de euros para projetos de infraestrutura. As grandes cúpulas europeias estão à nossa frente. O presidente está dando a elas toda a sua energia. O objetivo é reorientar a Europa e proteger a zona do euro da especulação. A principal adversária de Holanda é a chanceler alemã Angela Merkel, que está cansada dos financiamentos para a região. Ele quer gastar, ela guardar. Ele quer o crescimento, ela austeridade. Antagonismos difíceis de serem equacionados que devem trazer sérios confrontos pela frente. Com tantas dúvidas, a única certeza é que a zona do euro não será mais a mesma.